WLF. Saquei. Aí virou lobo? Tem cara de lobo. Eu não sei o que fazer. Deve dar pra gente subir ali. Tá vendo? O infectado pulou aquela cerca. Ah, então dá pra gente entrar por ali. Não era pra gente ouvir tiros ou algo assim? É, eu não sei o que tá rolando. Tem a senha dessa porta? Não sei. Thank you.
Agora foi. Está fresco. E tem uma daquelas insígnias de lobo. Parece que eles não conseguiram fugir com a gasolina. Que bom, né? Se esses cuzões que mataram o Joe tivessem sido mortos por um infectado... Iam estar mortos igualzinho, Ellie. Isso não tem cara de justiça. Já que estamos aqui, melhor catar tudo que der. Parece que foi tiro. Reconhece esses caras? Não. De repente, outra pessoa matou esses caras. Os infectados acabaram de entrar. Ei, achei a gasolina deles. Bom, se a gente precisar de mais, agora já sabemos onde vem.
também não reconheço. Merda. Que porra aconteceu aqui? Foi o Tommy. Isso aí? Sem chance. Certeza que foi ele. É um dos caras que mataram o Joel. Tem outro aqui. Esse eu não reconheço. Ele usou um contra o outro. Como? O Joe me explicou. Você faz uma pergunta para um cara, mas ele não pode falar. Ele tem que escrever. Depois pergunta para o outro. E se as respostas baterem, é que falaram a verdade. Se não, você quebra eles. Outra senha? É o que parece. Ele só acabou de rolar. Ele não deve estar longe. Dá pra sair por aqui. Talvez alcançar o Tommy. É.